Olá, boa noite para você. Greve dos bancários ganha mais adesão no Amazonas. 1.600 funcionários estão com as atividades paralisadas. Ação que vai acontecer na Ponta Negra no domingo quer destacar a importância da doação de órgãos. E ainda nessa edição, seca nos rios do Amazonas se intensifica e Marinha suspende a navegação em alguns pontos do Rio Madeira. E veja também criatividade na hora de agradar os clientes. Empresários estão investindo em serviços diferenciados em Manaus. É agora no Repórter Amazonas. A Receita Federal abriu hoje consulta ao quarto lote de restituição do Imposto de Renda à Pessoa Física 2016. No lote estão sendo liberadas também restituições que estavam na malha fina dos exercícios de 2008 a 2015. O crédito bancário será feito no dia 15 de setembro. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet ou ligar para o Receita Fone no 146. Caso o valor não seja acreditado, o contribuinte poderá ligar para a Central de Atendimento do Banco do Brasil por meio do telefone 4004-0001 em capitais ou 0800-729-001 para as demais localidades. O site da Receita é o receita.fazenda.gov.br. A greve dos bancários, que iniciou na terça-feira, ganhou adesão de mais agências no Amazonas. De acordo com o Sindicato dos Bancários, 1.600 funcionários estão em greve. Muitas pessoas recorreram aos caixas eletrônicos, o que ocasionou grandes filas nas agências. A paralisação dos bancários completa 3 dias nesta quinta-feira e já chega a 70% das agências do Amazonas. Os caixas eletrônicos ficaram lotados e muitas pessoas deixaram de realizar os serviços que precisavam de atendimento presencial. É o caso desse motorista, que vai ter que aguardar o fim da greve para realizar um depósito direto no caixa. A urgência era para hoje, o dia da gente teria que estar lá no local, mas agora é o jeito de esperar até amanhã. Os bancários reivindicam melhorias salariais como a reposição da inflação dos últimos 12 meses e ganho real de 5%. De acordo com o Sindicato dos Empregados em Estabelecimentos Bancários no Amazonas, 1.600 funcionários aderiram à greve no estado. O Banco do Brasil ontem tinha 70% das agências fechadas, hoje 100% elas já aderiram também ao movimento. Então cada dia é mais forte. Esperamos que continue forte assim para que a parte patronal possa trazer uma resposta que dê para ser deliberada em assembleia. A categoria também alega insegurança em várias agências e diz que é baixo o número de empregados para a demanda. Conseguimos na greve passada que fosse até sancionada a lei, né, das portas giratórias, então alguns bancos insistem em não ter a porta giratória, fragilizando a segurança bancária como um todo. Tem a questão da contratação de mais bancários que a gente pede e o chamamento das pessoas que têm concurso público, que tem concurso que já venceu e eles não chamaram as pessoas, e os colegas que estão dentro das agências estão extrapolando a jornada, estão adoecendo, estão tendo lé e estão sendo assediados moralmente justamente por causa dessa situação da falta de empregados. Os clientes podem utilizar os caixas eletrônicos para agendamento e pagamento de contas desde que não vencidas, saques, depósitos, emissão de folhas de cheques, transferências e saques de benefícios sociais. Nos postos dos Correios e casas lotéricas, é possível também pagar contas e faturas de concessionárias de serviços públicos, sacar dinheiro e benefícios, além de depósito. Segundo o presidente do sindicato, uma nova reunião está marcada para esta sexta-feira com a Federação Nacional dos Bancos em São Paulo. Caso a FENABAN apresente uma proposta acima dos 6,5% oferecidos anteriormente, ela será deliberada pela categoria. Vazante dos rios deixa em alerta a navegação e ainda na edição de hoje você vai conhecer uma empresária e o atendimento diferencial que ela oferece aos clientes. Até já! A seca nos rios do Amazonas prejudica o transporte em alguns municípios do interior do estado. A Marinha suspendeu a navegação em pontos críticos no Rio Madeira e a Defesa Civil já emitiu estado de alerta a 15 municípios. Outros dois estão em estado de atenção.
As calhas dos rios Purus, Juruai e Madeira já atingiram níveis críticos de profundidade. De acordo com o capitão-tenente da Seção de Operações da Marinha, Roberto Veiga, desde a primeira quinzena do mês de agosto, por medida de segurança das embarcações, a navegação noturna na região do rio Madeira foi suspensa devido à baixa profundidade em alguns pontos. A medida preventiva, toda vez que ocorre essa vazante esperada do rio Madeira, que é em torno de... A fase de alerta começa quando ele atinge os 4 metros a partir de Porto Velho, é publicar oficialmente as empresas de navegação e as pessoas que precisam do rio para poder fazer o seu trânsito, de que não façam no período noturno. A situação afeta diretamente proprietários de embarcações que fazem rotas para os municípios do interior do Amazonas. Na capital amazonense, o porto da Manaus Moderna é um dos principais pontos de abastecimento das cidades afetadas pela estiagem. Com 20 anos de experiência em navegação pelos rios do Amazonas, Célio Abreu conhece bem os perigos que o período de seca oferece. Segundo ele, o Madeira, por exemplo, é um rio mais perigoso, já que tem uma variação grande nos níveis de profundidade, diferente do Purus, que oferece maior segurança para a navegação. É o melhor rio de se navegar na estiagem, né? E a estiagem chega também, mas ele vem de cima, vem de Boca do Acre, Pauini, Lábrea, né? E a gente, no nosso caso, a gente veja até Tapauá. Em Tapauá, graças a Deus, a gente não tem tantos problemas, só quando a seca é muito grande mesmo. De acordo com o capitão-tenente Veiga, nos trechos em que ainda é possível a navegação, é preciso levar em conta os dados emitidos pela Marinha para os riscos que o atual cenário de seca oferece às embarcações. Por conta da navegação, os riscos maiores são de acidentes. O principal deles seria o encalhe, podendo haver até abarroamento, porque quando o rio seca em determinados locais, a navegação fica restrita, com passagem, por exemplo, somente de uma embarcação ou duas. Então, pode haver abarroamento, que é o choque entre duas embarcações, e fatalmente, quando existe um acidente de uma embarcação, pode também ter acidentes secundários, no que diz respeito a acidente pessoal, e a salvaguarda da vida humana também fica prejudicada, e acidente com embarcação ainda pode ocorrer algo também gravíssimo, que é a poluição hídrica com vazamento de óleo. Assim como no Purus e Juruá, quase todos os municípios da calha do rio Madeira sofrem com a ação da estiagem. Até o momento, a Defesa Civil emitiu estado de alerta para 15 municípios no estado do Amazonas. Sensibilizar a população sobre a importância da doação de órgãos. Essa é a proposta da Central de Transplantes com a campanha Setembro Verde. E neste domingo já tem programação intensa na Ponta Negra a partir das 8 da manhã. Quem tem os detalhes é a repórter Beatriz Gomes. Caminhada, dança e outras atividades esportivas fazem parte da programação do Domingo Verde, que acontece agora na Ponta Negra. A coordenadora da Organização de Procura de Órgãos da Central de Transplante, Ellen Cristine Figueiredo, vai explicar um pouco mais sobre a ação. Então, Ellen, o que vocês estão preparando e qual o objetivo da ação? É a sensibilização da população. Nós temos uma fila de pessoas esperando um ato solidário, um ato nobre para a doação. Então, a gente quer fazer um evento bonito, que toda a população, seus familiares, estejam lá, participem conosco nessa causa e fazer bonito do nosso Domingo Verde, né? Nosso domingo da alegria, do amor, da colaboração e o amor ao próximo. Qual a expectativa de vocês para o domingo? Lotar aquela Ponta Negra, né? A gente precisa lotar, ser um evento agradável, ambiente favorável, vamos ter várias atrações esportivas, vamos ter, como você falou, dança, outras atividades de esporte, como a gente teve um apoio da Singel, que está nos apoiando, então colocou vários esportes lá para a gente lazer, para a gente se divertir bastante nesse domingo. Ok, muito obrigada, Ellen, pelas informações. Beatriz Gomes para o Repórter Amazonas. Conheça uma empresária que se adaptou à necessidade do cliente e atende com hora marcada. É já já, no próximo bloco. Começar um negócio pode não ser fácil, mas tem gente que usa a criatividade para alcançar os clientes. É isso que uma empresária de Manaus está fazendo. Saiba como na reportagem de Ibrahim Osami e Franklin Moura. Uma loja que se adapta ao horário dos clientes. Este é um dos grandes diferenciais da empresa de Vera. Depois da aposentadoria, ela resolveu montar o próprio negócio.
um pouco da cobrança do meu marido, da minha filha, para ocupar o tempo, né? Eu acabei formulando e pensando e repensando as coisas e decidi abrir a loja para ter um horário assim mais maleável com as coisas e não parar de trabalhar. O atendimento começa nas redes sociais. Depois de uma conversa para entender o perfil do comprador, um encontro é marcado na loja física, onde são oferecidos os produtos. A empresária afirma que atender com hora marcada é vantagem para ela e para os clientes. A partir do momento que encaixa, o horário é teu, entendeu? E eu acho que isso que é legal. É tanto que tem gente que às vezes atende até 9 horas da noite, domingo. Às vezes a necessidade também, a pessoa liga, olha, hoje eu estou precisando de uma roupa tal. Aí, se estando aqui, eu atendo. Não tem a questão do horário também, né? O atendimento personalizado ajuda a compreender a necessidade do público da loja, formado em sua maioria por mulheres com rotinas movimentadas e que nem sempre tem tempo para fazer compras em horário comercial. As profissões das clientes também influenciam no estilo das roupas vendidas, que seguem a linha de moda executiva. E quem frequenta a boutique há anos aprova o clima aconchegante que o local oferece na hora de escolher o que vestir. Aqui a gente vem aqui para dentro e faz a festa, né? Bota tudo que é roupa, experimenta tudo e sempre fica... Cada uma leva umas 3, 4 peças ou mais, dependendo da necessidade. E esse atendimento é muito bom, porque a gente acha que é confortável. Cliente satisfeita, empresária feliz. O jeito diferente de empreender só tem dado resultados positivos. Eu não tenho o custo do aluguel. Tanto que assim, a mercadoria, na realidade, assim, eu acabo não cobrando assim, uma taxa exorbitante, uma porcentagem em cima. Porque acaba sendo muito caro, né, e oneroso para a pessoa. Então, como eu não tenho essa parte assim, eu acabo conseguindo deixar a mercadoria com preço assim, um pouco melhor. E nós ficamos por aqui. Para você, uma excelente noite.